Oi, e aí? Oi, oi, e aí? Oi, e aí? O poder do audiovisual tá invadindo o mundo. E você, já pensou como o audiovisual invade a sua tela? Já não dá mais pra separar quem assiste ou quem produz os vídeos. Eu posso fazer vídeos. Você pode fazer vídeos. Os seus amigos podem fazer vídeos. Até o pessoal do cinema, se quiser, pode fazer vídeos. Se bem que eu acho que eles já fazem, né? Você pode fazer de tudo. Criar vídeos intrigantes. Sabe aquela liberdade de criar pra dizer o que se pensa e pensar pra criar o que se diz? O importante é ter o que dizer.
Existe uma relação entre o espectador de cinema e esse vídeo que a gente acabou de ver. Você pode escolher o que quer ser, o que quer ver e, por exemplo, o que quer criar. Para alguns, livre pode ser uns hippies correndo nus pela praia. Ou poder falar barbaridades sem ser punido. Ou até um passarinho voando fora da gaiola. É por isso que nós estamos fazendo esse programa. Para criar, se expressar, trocar ideias sobre como fazer cinema. E claro, para pensar o que queremos dizer em nossas produções audiovisuais. De forma livre, curtindo. Ó. Curte aqui comigo, ó. Curta. Curta. Curta livre. Curta, curta. Curta livre é bom. Esse nome. Peraí, esse nome é bom. Curta livre. Curta livre. Esse vai ser o nome do programa. Curta Livre. Estranho como as primeiras impressões podem ser completamente diferentes da realidade. Nossa compreensão de cada nova pessoa, coisa ou ideia que aparece em nosso caminho está sempre sujeita à influência de uma infinidade de variáveis que nem sempre compreendemos. Uma atitude diferente, um comportamento inusitado, uma aparência extravagante podem mudar completamente nossa percepção de como as pessoas ou coisas são. E em decorrência dessas variações de percepção, somos obrigados a mudar nossas opiniões sobre as coisas e as pessoas com alguma frequência. Alô? Hein? Filho da puta! Como ocorreu na primeira vez em que comi açaí, por exemplo. Na primeira vez em que tomei açaí na tigela, eu achei curioso nunca ter ouvido falar da fruta antes que virasse moda. Mas o gosto era muito bom. Fiquei orgulhoso de imaginar que poderia haver no país uma infinidade de outras frutas deliciosas ainda não exploradas comercialmente. Fiquei muito surpreso quando descobri que o açaí não existia. Na verdade, o açaí é um sabor artificial inventado na década de 80 por um químico gaúcho chamado Herculano Ross, numa pequena companhia farmacêutica do Rio Grande do Sul. O mesmo responsável pelas famosas pílulas de vida do Dr. Ross, largamente consumidas na década de 60. O açaí foi lançado originalmente como xarope, destinado a combater a fadiga e melhorar o desempenho sexual. Sendo vendido amplamente no interior do país durante a década de 80, o remédio acabou caindo no esquecimento na medida em que as vendas de catuaba aumentavam. Jorge! Tô te esperando, homem! Ô, mulher! Pera! Não fez efeito, não! Dá uma canseira nessa véia, ufa. Foi um executivo da companhia que teve a brilhante ideia, no final dos anos 80, de divulgar que o açaí era uma fruta tropical exclusivamente brasileira, encaixando seu produto no exigente mercado naturalista que se encontrava em expansão. Com isso, o açaí se tornou um grande sucesso comercial, embora poucas pessoas saibam de sua real origem. Saliva de tamanduá. Foi mais ou menos isso que ocorreu na primeira vez que eu vi Tereza. Como assim? Aquela vadia. Ela ficou com ele. Nem esperou esfriar. Vadia safada. Ah, eu vou. Vou sim. Não, eu não só vou.
como eu vou com aquele meu vestido vermelho. É, aquele lindo. Mas se bem que eu não tenho um sapato que combine. É tão uma barulheira aqui, as pessoas veem que a gente tá no telefone e não respeitam. É estranho imaginar que algo que temos como certo pode estar totalmente errado, como um certo apresentador de TV. Muitas pessoas não sabem que um dos grandes ícones da TV brasileira morreu há mais de 20 anos. Vem pra cá, vai pra lá! Desde então, para manter o sucesso com o público, o apresentador tem sido substituído por imitadores, devidamente maquiados para enganar os telespectadores. Certa resposta, hein? Com o avanço da ciência, em algumas situações, essa célebre figura acabou sendo trocada por robôs de última geração, o que explica porque ele passou a repetir sempre os mesmos bordões nas últimas décadas. Você vai ganhar R$1 milhão. Mais recentemente, em algumas situações, os programas são gravados sem a figura, que é inserida mais tarde através de computação gráfica. Assim como por trás da imagem desse apresentador há uma outra verdade, por trás da imagem que eu tinha formado de Teresa na primeira vez que a vi, havia uma outra história. Como eu descobri na segunda vez em que vi Teresa. No dia seguinte. Ele termina comigo num dia pra ficar com ela no dia seguinte? Babaca. Os dois. É verdade, ela era sua amiga, saíam juntas e tudo. Já desconfiava desde o dia que ele pagou o sorvete dela. Eu dei um escândalo no ônibus. Você lembra como ela chupava aquele sorvete? Eu tava até com vergonha de pegar o ônibus hoje, de um escândalo que eu dei quando a Joana me contou. Eu acho que era de pistache. Pistache é muito erótico. Também ela me contou, eu tava no ônibus. Eu fiquei falando alto, as pessoas reclamaram, mas eu não tava nem aí. Eu tava muito puro. Aí você foi na festa? Fui, pronta pra galinhar, queria deixar ele morrendo de ciúme. Mas aí não me conhece. Não sei fazer essas coisas direito. Fiquei lá fazendo papel de boba. Às vezes, a nossa maneira de encarar a realidade é alterada pelas nossas predisposições. A verdade é que nós só vemos o que esperamos ver, aceitamos algo como verdade e, a partir de então, tudo o que vemos passa a ser associado a isso. Como ocorreu com Manuel Bandeira. Bandeira teve uma vida completamente normal até os 18 anos, quando foi diagnosticado como tuberculoso. A partir de então, o escritor passou o resto de seus dias esperando e flertando com a morte. O que a maioria das pessoas não sabe é que os conhecimentos médicos naquela época eram extremamente precários. E o diagnóstico acerca da doença de Bandeira estava errado. O jovem Bandeira, não tendo conhecimento desse fato, chegou até a incorporar sintomas da doença, caracterizando o primeiro caso de tuberculose psicológica da história. Acreditando-se incapaz de ter uma vida normal e de se relacionar com as pessoas à sua volta, o rapaz abriu mão da sua juventude, mergulhando em remédios e literatura. Ao invés de viver, ele apenas observava a vida passando diante dos seus olhos, como uma paisagem vista de uma janela, longe demais para tocar. Manuel Bandeira morreu aos 80 anos, 60 dos quais ele passou esperando a morte. Tudo porque estava predisposto a acreditar na sua própria debilidade. Porque um dia lhe disseram que era doente. Comigo e com Teresa foi assim. Das primeiras vezes em que eu a vi, eu a olhava sem esperar nada de bom. E por isso não via. Tudo isso mudou na terceira vez em que eu vi Teresa. Eu adoro Bandeira. Eu não. Eu tô lendo por obrigação. Que bom. O que é bom? Que a gente discorda. Por quê? Porque isso mostra que a gente tem personalidade. Que a gente não tá tentando agradar um ao outro como uma forma de chaveco. E aí a gente pode discutir. Eu não acho nada produtivo discutir. Ninguém nunca chega a uma conclusão. Bom, eu acho. Então me convença. E assim aquela primeira impressão errada, que no primeiro contato vicia nossos olhos, um dia se desfaz, e com o tempo passa a ser só uma lembrança engraçada.
É assim com tudo, não é? E aí, quais são suas impressões? Já descobriu como quer pensar e falar sobre cinema? Eu tô tendo umas ideias aqui. Enquanto eu fico aqui, você pensa e faz aí. Valeu e até!